chain smoking your love. Can't be good for my sanity. É assim que eu entrei no túnel ali. Começou a aparecer as fotos da gata. Eu olhei aquelas fotos e falei, gente, é o amor da minha vida. Cada foto que ia passando, eu imaginava uma coisa diferente. Vou namorar, vou casar, vou ter filho. Muita coisa passou na minha cabeça, né? Ou pouca coisa, sei lá. Só sei que eu comecei a ver as fotos dela ali. Falei, porra, gatíssima. Bora pro agora ou nunca. Pode abrir. Chega de foto. Não tem como nem dizer um não pra mulher dessa. E eu que fiquei meio naquela. Será que ela vai aceitar do outro lado ali também, né? Ah! Achei que você ia me falar ou não. Tudo bem? Caraca! Tudo bem? Prazer, tá? E aí, como que tá? Tô bem. Nervosa? Tô um pouquinho. Ele pessoalmente ainda me surpreendeu mais do que nas fotos. Tipo, nas fotos ele tava um gato, né? Como é que foi lá a recepção? Cara, foi incrível. O pessoal da casa, surreal, vibe top. Ah, galera, eu tive essa troca com o Bruno do outro lado. A nossa casa, tipo, você é mais tranquila e tal. A daqui, tipo, a energia é surreal. Eu tipo, já fizeram o body shot. Uhum. Fizeram, todo mundo te lambeu. Você lambeu todo mundo. Não. É, todo mundo me lambeu mais ou menos. Eu costumo beijar mesmo, né? Beijo bastante gente, mas não todo mundo assim de uma vez só. Pelo que eu conversei com a tua amiga, ela me descreveu um pouco do perfil que tu gosta. Aí lá eu imaginei que seria o Bruno ou talvez o Arthur. Não, é o Bruno. O Bruno, né? É. Ela falou que tu gosta mais de festinha, tá? É, eu falei... street, pá, roupa estiloso. E pra mandar pro Bruno seria o ideal? Ela pode mandar? Pode, ela vai amar. Eu ia mandar o Bruno pra ela também. Ah, então estamos conectados, então. Demais. Do tanquinho, tá ligado? Que fica aqui no... Nossa, meu Deus do céu. Ele me beijava, eu passava a mão. Ele falava... Bateu o Tonico. Agora o Tonico me surpreendeu. Muito obrigado, hein, Tonico. Tainá faz muito meu perfil. Porra, gatíssima. Sem comparação. Um beijo, então. Surreal. O Bruninho tá bem lá? Tá de casal, né? Tá laçadíssimo. Mas quando tu chegou, ele não ficou balançado, não? Cara, eu não sei, porque, tipo assim, agora que eu conheci você. Ah, é? Eu não tô nem aí pro Bruno. Pô, eu tô de casal lá também. Tá. Ai, cara, vocês são nem aguardaram de chegar. Mas, vocês nem esperaram. Me leva pra casa solar, pelo amor de Deus, túnel. E tira aquela garota que ele tá de lá, por favor. A sua amiga já chegou, já pegou o time da parada. Conexões, né? Ela já pegou bem? Beijou todo mundo, pô. Ela beijou todo mundo. É, não, mas ela é, mas é o... Raquel, falso hipócrita. Ela dormiu com o Matheus, pô. Não, mas não rolou nada, mas não rolou nada. Eu tô de cara com isso, entendeu? Porque ela disse que não ia fazer isso. É isso. É isso, vida. Ih, vida. Eu chamo todo mundo de vida. Ih, vida não, pô. Vida... Me chamou de vida ali. Tava assim, fez assim, na hora. Vida já tem uma lá. Então olha isso! Me abraço, me abraço, me abraço.